Timor-Leste e Egbe torre defendem e atassem banheira resolveu na fronteira marítima com a Indonésia. Timor-Leste é um rei que tem mina no gás, que tem origem mais russa fóssil, horas que não contribui mais para a receita estadunidense. Mas que recursos naturais hirak nei, comunidade internacional começa a bando ou de halo exploração, também de impacto bo tebes ba mudança climática. Mas que não é primeiro-ministro Kairala Senanagus mengateten, Timor-Leste se lapara atu halo exploração ba recursos hirak nei. Bem hira, comunidade internacional agora, tem icono ba climate change, se ele sempre tem. La vera da saída né fóssil, la vera já. Neve Timor-Leste, desculpa. E minha rota de ano nem me cai, minha vera de ano, la vera. Capaz los. Infama mal uma nama de trilhões de dólares, né? Neve. E do Usbot, também foi em Tina Fulan Koduk, o si e Tania representantes, o si enviou, a Rukabato Hamburg e a Alemanha, o de defende também, Rai Barak não é lá e a batida, lá e a resources, lá e a batida, tem me dizer que tem que ir com a honra, lá vê ele está a honra lá, e tu vai no bar, defende. E a Anglos, Convenção das Nações Unidas, quando batasse, tem que ter que ir aos direitos internacionais, tem que ter que rai, hutu, hutu. E é direito. A tu explora e enriquecer, mas o dever a tu tomar também ambiente. Horas nem dadão, mudança climática sai hanesan tema importante e a comunidade internacional. Petróleo nem a origem russi fóssil sai mos causa bot idaba fenômeno refere. Mateus Romário, Dilma Suzetti, GMN.